eletrocardiograma lido como horóscopo. O sândalo, as colunas de ouro. Sem esquecer o lírio, o mosto a abrir-se, a exalação do cedro. Ou antes, o amor relido noutros corpos. No gráfico tão simples, onde a vertigem surge com a lentidão quadriculada dos erros, dos desvios, mais nitidamente que um bólido fotografado em Indianápolis. Enfim, no cântico dos cânticos, há um corpo a corromper-se, estático. Só de se expor ao ar, a agulha mede-lhe o declínio a cada pulsação. Leitura organizada nos três alvéolos essenciais. Que são o quê? Só conhecemos este número. Tridente de um mar obsessivo, com a terra ao centro da forquilha entre o passado e o futuro. Espuma num e noutro flanco. As três hastes soltas do signo romano, ou o algarismo árabe. As setas dirigindo-se à esquerda, sempre o coração. Unidas na sua dupla curva. Apenas isto. E uma palavra de que sabemos pouco. Alvéolos, onde se inserem, nos esperam insetos, dentes, várias formas de sermos devorados.